amantes da modalidade e público em geral, para realmente apoiar. Se percebeu que não havia guarda-redes, é o Carlos Pereira, a equipa do Sporting. Agora, Pedro Pinto, excelente intervenção do Mercado. Estava mais preocupado, estava a violar a área, né? E temperou mal o remate. Bem gostado. A interseção de Gerilson Monteiro, de igual para escorregar. Mas uma grande defesa de Ufi. Consegui 5 gols. Aí está, muito novamente. Bom. Agora, melhor João Muniz, é que.